Mas isso é o que pergunta aí, é o quê? Vinagre? Vinagre. Obrigado. Então pronto, podem ir para dentro, já temos o vinagre. Qual é a sensação de ardor? Olha, hoje é a abertura porque não foi tocada, não é? É, eles não mordem, eles tocam. Bem, isso já passa. Foi tão bonzinho e vamos ter que ir embora. Eu não vou. Eu fico aqui.